caminhão aqui. O pessoal do carro tá aí por baixo. Tá louco. E ali, ó. E o que é aquilo ali na frente? O quê? Aquilo pessoal ali de moto. Doutor! Gritando aqui. Bateu nos caras de moto também? Foi? Foi. Às vezes era branquinha, assim não se lembra. Lembro. Tava ensinando o menino a dirigir. Mas você não merece perdão. Não é questão. Ensinando a dirigir, velho. Poxa, velho, não existe, velho. Ainda é pior ainda você tá fazendo um negócio desse. Ensinando a dirigir é pra autoescola, rapaz. É louco, velho. A gente tá falando uma coisa que você que não era eu que vinha dirigindo. Não era. Quem era que estava dirigindo? É o ajudante que eu estava dirigindo aí. E cadê o ajudante? Foi lá.